Salve, salve, muito boa tarde, sejam bem-vindos a mais um Gazeta Esportiva, primeira edição. Já vai se acomodando que hoje tem muita coisa, a gente vai falar de tudo que tá rolando no mundo da bola, jogo de ontem, jogo do final de semana, tem clássico, e eu estou muito bem acompanhado nessa bancada. Aqui do meu lado esquerdo, tô com a Marina, que tá sempre aqui com vocês. E aí, Marina, tudo bem? Eu tô bem, e você, tudo certo? Ah, tô bem, tamo aqui, né? Aqui, eu gosto de estar aqui. Pois é, eu também. Aqui do outro lado, primeira vez que eu faço com você, né? Sim, é uma das poucas vezes que eu tô fazendo o programa. Sim, uma formação nova, a gente vai testando sempre. Lourenço, tudo bem? Tudo bom. Preparado pro programa? Sempre preparado, né? Tem bastante coisa. Dia legal, clássico, sim. Daniel Alves anunciado. Jogo ontem, classificação ontem, com o estádio quase vazio. Sim, então, bastante gente, bastante coisa para comentar. Então, já que a gente tem bastante coisa para comentar, já vamos começar lançando a enquete para vocês. A enquete não podia ser nada mais, nada menos que quem vai ganhar o derby paulista no final de semana. Aí você já pode entrar lá no gazetaesportiva.com e votar. Corinthians ou Palmeiras, ou empate também, né? Porque pode vir a acontecer, tudo pode acontecer. Vai comentando aqui, vai entrando no Facebook, que os dois vão lendo os comentários, vão comentando com vocês. E não esquece de votar, gazetaesportiva.com. É, falando de Corinthians, falando de clássico, mas o Corinthians se classificou ontem pela Copa Sul-Americana. E a gente vai falar um pouquinho também. O Corinthians venceu na Arena o primeiro jogo por 2-0 e agora foi para o Uruguai e venceu de 2-1. O que vocês acharam do jogo? Tranquilo, né? Ontem a gente estava comentando aqui também que o Corinthians não deveria ter nenhum problema para se classificar e de fato foi isso que aconteceu. O Corinthians foi muito bem no primeiro tempo, inclusive nós demos a escalação correta aqui, falamos, ponto positivo. Com várias modificações aí, mas a gente deu a escalação correta. Inclusive o Matheus Jesus ontem estreou como titular, na minha opinião foi um dos melhores em campo, jogou muita bola, quase conseguiu aí 2 gols pelo Corinthians já na estreia como titular, foi muito bem, mas realmente quem mandou foi um senhor aí chamado Wagner Love, que vai jogar no domingo contra seu ex-clube, né? Daqui a pouco a gente vai falar do clássico, mas fez os 2 gols do Corinthians aí. Jogou muito bem e é o destaque positivo da partida, né? Acho que você levanta algum outro ponto positivo do jogo? Do jogo esse foi uma vitória tranquila do Corinthians, né? Mas vale ressaltar que o Corinthians vem de 4 vitórias em 5 jogos desde a parada para a Copa América. E foi um período que o Carille não conseguiu testar o time do jeito que queria. Mas mesmo assim está conseguindo ótimos resultados e chega bem aí para o clássico. Chega bem, mas também o jogo foi tranquilo, não teve só pontos positivos. Aconteceram algumas coisas, algumas situações chatas que vêm se repetindo no futebol, não só aqui no Brasil, assim como internacionalmente. O Gil sofreu com alguns atos racistas por parte da torcida uruguaia e prefiro também não comentar muito sobre isso na zona mista. Mas a gente já sabe que isso tem acontecido bastante, aconteceu no jogo do Botafogo recentemente. Sempre acontece, né? Sempre acontece. Tanto na Argentina, no Uruguai, fora do Brasil, os brasileiros normalmente acabam sofrendo com isso. É uma coisa triste, né? Porque mostra um pouco da sociedade ao ponto que ela chegou. Sim, e um jogo que já estava perdido, não tinha quase nem torcida no estádio, os caras partiram para a agressão racial, né? Exatamente. E falando do Gil, agora uma coisa boa, né? Ele que aí jogou todos os jogos desde que dessa parada da Copa América, quando foi anunciado. É um dos melhores aí do Corinthians nessa volta, né? Que o Corinthians que não foi bem nessa intertemporada da pausa da Copa América e de repente voltou com tudo. Igual o Lorenzo trouxe os números aí. O Gil teve em todos esses jogos como titular. Sim, não precisou nem cavar o espaço dele, né? Ele chegou. Ele é um cara que se cuida muito, né? Tanto é que quando ele deixou o clube chinês, tinha a bicicletinha que ele fazia lá, academia todo dia e meio que tiraram ela para guardar no clube como algo que marcou a passagem dele pelo clube. Sim, sim. O Corinthians venceu e agora vai enfrentar o Fluminense pelas quartas de final. O Fluminense que venceu o Peñarol de novo, classificou. Mais um jogo brasileiro em campeonato sul-americano, né? A Libertadores que tem uma chave inteira de brasileiros agora. Exato. Esse confronto, o que esperar desse confronto? Algum palpite rápido assim antes? Olha, eu assim, é meio que uma incógnita, vamos dizer assim, porque o estilo de jogo do Fluminense é um estilo de jogo muito gostoso de se ver, mas também às vezes colhe uns resultados que não são bons, e o Corinthians é exatamente o contrário, apesar de ter feito placar elástico, mais elástico contra o Fortaleza, por exemplo, foi 3-1, mas o Corinthians faz ali 1-0, sim, mas é um Corinthians agora que agora até chuta mais ao gol, chuta, né? Chuta mais ao gol, é verdade. E daí esse confronto contra o Fluminense eu acho que vai ser bastante interessante, assim, mas eu não arrisco dizer por enquanto o que vai acontecer. Tem muito chão. E você, tem algum ponto? Ah, eu tô com a Marina, vai ser um jogo bem legal de se ver, duas propostas diferentes, mas eu confesso que eu sou mais adepto da forma do Diniz de jogar.
E mesmo com o Carille e o Corinthians estando uma fase bem legal, eu apostaria no Flu nessa. É? Eu também apostaria. Uma vez eu falei para uma pessoa, você conhece a pessoa? Eu conheço a pessoa. E ele falou que aposta no Corinthians. Fala que o Corinthians vai passar. Eu tô, realmente fico em cima do muro por enquanto. Eu prometo que quando chegando mais chegar perto, na hora, a gente vai eu vou dar minha opinião. Jogo. Mas e você, o que você acha? Vai comentando aí que daqui a pouquinho a gente vai falar do derby agora. E aí a gente vai dar uma passadinha nos comentários. Derby que tá empatado o número pelas contas do Corinthians, né? Porque o Palmeiras conta alguns amistosos a mais que o Corinthians. São 127 vitórias para cada lado e 106 empates. Então esse é um derby que pode gerar algumas alfinetadas no final, porque pode dar a liderança para o Corinthians na confronto histórico e o Palmeiras retomar, porque sempre esteve na liderança e empatou com a derrota no começo do ano. O Corinthians ele se enfrenta às 19 horas, às 7 horas da noite, na Arena, pela 13ª rodada do Campeonato Brasileiro. Vai ter show de bola aqui também, você pode... Sim. Aqui nas nossas Sim. lives você conhece o show de bola, muito provavelmente e vai ter narração durante... Estará voltando ao YouTube. Voltaremos ao YouTube, exato. Fique ligado, já pode se inscrever lá, que a gente já tem mais de 250 mil inscritos. E aí vamos voltar com as transmissões lá, Sim. então dá para acompanhar tanto no Facebook quanto por lá também, então... Chora força concorrência. Total. Ele alfinetou já antes do clássico já. Melhor deixar quieto, né, agora. Ó, você falou que o Corinthians estava em boa fase, 4 vitórias depois da pausa. Já o Palmeiras ficou 5 jogos sem vencer, mas goleou na Libertadores, classificou em cima do Godoy Cruz. Então já é um jogo de momentos que não são tão mais diferentes. O que esperar desse jogo? Exatamente. Ainda mais com uma semana legal do Palmeiras, Sim. pô, 3 contratações, 2 delas já apresentadas ontem. Acho que o Palmeiras chega para fazer um bom jogo. Eu não vejo ninguém com muita vantagem, mas se fosse para apontar um time por jogar na Arena, eu iria de Corinthians, mas é, o Palmeiras pode surpreender como já fez lá. E você, Marina? Eu acho que incógnita também, assim, apesar do Palmeiras ter vencido, né, e vencido bem na terça-feira pela Libertadores, o Corinthians também venceu ontem, clichêzão, né, clássico é clássico, claro que eu acho que sim. o Corinthians tem a vantagem, tá mais embalado sim, tá colhendo resultados melhores no Campeonato Brasileiro nesse retorno, o Carille vai com força total, foi por isso também, não só por esse motivo, segundo ele, faz sentido o que ele falou, né, de lesão, resguardar alguns jogadores, mas ele vem com força total. Tem nomes ali, por exemplo, que nos últimos jogos vem fazendo muita diferença. Então tem Júnior Urso, tem o Fagner, tem o Cássio, tem o Gabriel vai jogar no meio, o Gabriel que é ex-Palmeiras, né? Tá ansioso para jogar aí. Tem então presença de 2 ex-Palmeiras em campo. Pois é. Wagner Love. E achei muito legal, inclusive, que depois do jogo de ontem, né, que o Corinthians se classificou, foi perguntado pro Wagner Love sobre o clássico. E ele falou uma coisa muito legal, que é uma coisa que a gente não vê muito. Porque, assim, rivalidade é dentro de campo, sim, né? Sim. A gente sempre fala sobre isso. A gente sabe que os clássicos aqui em São Paulo são todos de torcida única. É uma medida que, para mim, não resolve muita coisa, mas é o que se dá para fazer por enquanto, né? Enquanto as pessoas não se colocam diretamente aí sobre não as coisas. Não consegue se comportar. Exato. Mas o Wagner Love falou, assim, que ele sempre vai pregar respeito ao Palmeiras, porque foi o clube que, né, revelou ele ali pro futebol, que deu oportunidade para ele para fora, mas que ele é, agora, corintiano total, né? Então, eu acho isso muito legal, ele reconhecer foi uma e o que ele tiver que fazer, né? E o que ele tiver que fazer, ele vai fazer dentro de campo ali, vai fazer os gols dele que ele costuma fazer e vai Exatamente. Embalado aí também por esses 2 gols que ele fez ontem, né? Mas olha, quem não concorda com você é o próprio Carille, que falou na coletiva que o Palmeiras, ele tem um pé na frente, uma vantagem, uma né? vantagem, porque o Corinthians, ele chega do Uruguai ainda hoje e o Palmeiras teve a oportunidade de já treinar hoje, enquanto o Corinthians só vai conseguir ter uma atividade amanhã. Pensando por esse lado, o Palmeiras realmente tem uma certa vantagem, Sim. né? Tá treinando, pode conversar, mudou a chavinha bem antes ali, né? Do que o Corinthians só vai Exatamente. Ter uma atividade, então. Mas tem a vantagem de que o Palmeiras ficou pensando demais no jogo, né? O Corinthians já vai com o peso da classificação, sem peso por conta da classificação, sem tempo para ficar pensando demais no clássico. Mas a semana do Palmeiras foi muito boa, né? Foi Palmeiras boa. Anunciando contratação, anunciou o Luiz Adriano e apresentou os 2 principais reforços dessa intertemporada, né? O Vitor Hugo e o Henrique Dourado chegando. Exato, né? Eu, assim, particularmente dessas contratações, claro que eu acho que centroavante é sempre muito bom chegando, né? Mas o Henrique Dourado ainda não tem previsão de estreia, porque ele tá
se recuperando de uma lesão bem grave na tíbia ali. Mas eu gostei muito do retorno do Vitor Hugo. Ontem, ele com aquele bom humor de sempre, vocês podem acompanhar lá no site da Gazeta, tem várias coisas legais. Arriscou falar italiano, brincou lá falando aquela frase, né, que o palmeirense adora, quem tem mais tem 10, ele falou isso em italiano. Então, eu acho ele, assim, uma ótima contratação. Ele é um cara que ele não pode não necessariamente ser titular, mas ele compõe um elenco de uma forma... Aquele cara que muda o ambiente do clube, né? Às vezes tá numa fase meio ruim, ele ali com as piadinhas dele acaba dando uma reenergizada na galera. E de muita qualidade também, né? Ele é um zagueiro muito bom, ele é alto, faz gol e vai brigar firme ali com a... Eu acho que ele não vai entrar como titular, né? Eu acho que ele vai ser essa segunda zaga, vai brigar com o Edu e com o Antônio Carlos, né? Inclusive, eu acho que não é nem brigar, eu acho que ele já... pegou um lugar ali nessa zaga reserva, já é dele. Esse outro que vai sobrar é que vai ter que lutar um pouquinho aí. Vai ser difícil, mas vocês arriscam que ele vai estrear nesse derby? Ah, não, acho que não. Eu também acho que muito não. Arriscado, acho que daqui uma semana, duas até. Acho que o Filipão não vai colocar ele logo de cara, não. Bom, ele que já vinha fazendo a pré-temporada no Fiorentino, então ele já está pronto para estrear, ao contrário do que, como a Marina falou, o Dourado não pode por conta da lesão. Outra negativa para o Palmeiras é o Borja, que ele é dúvida ainda por conta do entorse que ele sofreu no pé esquerdo. E ele até postou uma fotinha no elevador, triste, né? Com a botinha ortopédica, triste para o torcedor palmeirense, que agora estava voltando a se animar com ele, né? Pois é, né? E sabe o que você está falando de centroavante? Acabamos de saber uma notícia, gente. Centroavante do Palmeiras vai ter um prato no restaurante chique aqui em São Paulo. Pois é, o Daverson não está numa fase muito boa ali, meio sendo cobrado e tal... Mas ele tá com um prato lá. O que era mesmo que a gente viu? Um escondidinho de carne seca que ele mesmo cozinhou no restaurante. Ele vai ter o prato à la Daverson. Aquele restaurante chique que tem aqui, né, em São Paulo, que tem famosos aí, que tem os pratos e tal. Exatamente. Daverson agora tem o prato dele. Vocês degustariam desse prato aí? Ah, eu prefiro ele em campo. Acho que eu não arriscaria, não, na culinária do Daverson. Eu tenho fome de gol, não desse prato aí, não. Exatamente. Bom, mãe, tem bastante gente comentando aí? Tem bastante gente comentando aqui. Posso dar uma lida em alguns aqui? Olha só, o Antônio Fernandes falando assim, é claro que é o verde, 3-0, respondendo a nossa enquete aqui. Caraca, 3-0, será que é 3-0 num clássico assim? Pois é, é a opinião do Antônio aqui. Na arena. Arriscado, seria histórico, né? Vamos ver se vai acontecer. O Evaldo Brito falando, ó, aquela cutucadinha, se o juiz não roubar, como sempre, vai dar Palmeiras. Pô, mas agora tem o VAR. Grande VAR. Se bem que o VAR só causou mais polêmica, né? Exato, né? O Fábio Parlato falando Palmeiras 1-0. E daí, ó, o Pedro Oliveira também 2-0. O Fabrício Rafa vai Verdão 2-0. E aí tem um Roberto Gonçalves aqui falando Timão 2-0. Mas a maioria do pessoal aqui... Ah, não. Tá equilibrado agora. Ó, o Gustavo falando Palmeiras 4-0. Pode dar print, ó. Vamos lembrar de segunda-feira aqui no Gazeta Esportiva. O Fabrício Rafa falando vai dar Palmeiras. O Carlos Simadon falando Corinthians 7-1. Empolgou. O Donizete, caramba, Corinthians 2-1. Reinaldo Martins, Timão 2-0. O José Alves, que está sempre com a gente aqui, falando manda um alô para Poço do Boi, no município de Pedra, no Pernambuco. Então, e falando que vai ser Pernambuco, 3-1 no domingo, mas não falou para quem, mas eu acho que é o Corinthians, se eu não me engano, ele é torcedor do Corinthians. O Fabrício Rafa falando de Pouso Alegre, lá em Minas Gerais, falando 2-0 em cima do Corinthians, com gols de, ó, já, arriscou aqui, ó. Felipe Melo e William. William, que já foi jogador do Corinthians aí, né? Será que vai ser? Lei do ex, pode ser aplicada pelos dois lados, no caso, né? Exato, ó, eu vou só ler mais um nessa rodada, depois a gente termina a gente de ler o resto, né? Ó, o Wagner Felipe falando aqui, o placar vai ser 0-0, sendo que o Palmeiras fará 3 gols legais anulados pelo VAR. E o Corinthians fará 2 gols legais, mas anulados pelo VAR também. Mídia só vai mostrar os gols que o Corinthians fez e que foi anulado erradamente, olha só. Já dando aquela alfinetada. Já alfinetou todo mundo que tinha pra alfinetar, ele alfinetou. Exato. E aproveitou e deu palpite, né? A gente continua votando, continua comentando, que a gente vai lendo e conversando aqui com vocês. Tá bombando. Exato, hoje, ó. O Moacir, um abraço pra você, Moacir. Falou, manda um abraço. Um abraço pra você, Moacir. E o José Alves, exatamente, é corintiano. Acertei.
É, então tá bastante equilibrado. Continuem votando no site, gazetaesportiva.com, continuem comentando que a gente vai ler. Mas agora, notícia boa pro torcedor do São Paulo. O torcedor do São Paulo comemorou, dormiu muito bem. Torcedor brasileiro também. Eu fiquei muito feliz com essa vinda aí. Eu fiquei feliz e eu vou dar... A gente tá falando da contratação do Daniel Alves. Eu fiquei feliz porque eu acho que isso melhora o nível do futebol aqui. Trazer jogadores de valores, valorizar o mercado brasileiro de futebol, que há muito tempo é só... Funciona como revelação de atletas, né? Muito legal ter esses jogadores de volta. O que vocês acharam da contratação? Ah, eu achei show. Absurdo. Não tem muita coisa pra falar, não. Eu acho que é no patamar da contratação do Ronaldo feito pelo Corinthians, sendo que o Daniel Alves chega numa fase melhor ainda. Sim, acabou de ser eleito o melhor jogador da Copa América, jogando bastante. Eu acho que ele pode aparecer ali na seleção do ano da FIFA com o símbolozinho ali do São Paulo ali na lateral direita. Imagina. Imagina, eu acho que isso ia causar... Bastante, isso ia ser muito bom mesmo. Sim. Bom, o São Paulo, que tem um histórico de apresentações bem legais no Morumbi, Luiz Fabiano, quem lembra, em 2011, está cogitando apresentar novamente no Morumbi Daniel Alves. Eu acho que ia ser bem legal. Imagina o Morumbi lotado para receber o lateral. Desculpa, Lourenço, vai na fé. Se no Luiz Fabiano já teve 45 mil, imagina no Daniel Alves. É, então, exato. Que chega num momento melhor, que chega num momento que o São Paulo tá precisando de contratações assim, pra receber um ânimo, acho que o torcedor vai animar bastante. Ele que recebeu, não foi qualquer número, né? Recebeu a 10 do São Paulo. Herdou Exatamente. Do Nenê. Exatamente, é uma ótima camisa. Ele vestiria qualquer camisa, na verdade, sim, né? Ele, sim. Assim, mas a 10 acho que foi muito bem dada ali pra ele, né? Ele que nem você falou, herdou do Nenê, que saiu aí pro Fluminense. É, o que eu ia falar é que, assim, tendo também essa recepção calorosa, ele que é São Paulino desde criança, ele diz e sempre falou que daria preferência pro São Paulo, isso aproxima ainda mais, porque sim, é muito cria bom. Uma relação com a torcida, né? É muito bom quando você vê um jogador que sempre quis jogar naquela equipe, que fala que queria jogar, que se volta pro Brasil vai jogar lá, e daí de repente você faz esse tipo de apresentação, o São Paulo, que tá chegando sim ali no Campeonato Brasileiro, nos primeiros retomou colocados. Retomou depois da Copa pode... América uma sequência muito boa de jogos. Exato. Sim. E agora pode incomodar não só dentro de campo, mas com essas contratações, porque a gente sabe que tem bastante rival que fica incomodado, o São Paulo ele fica reclamando que não tem contratação aí, e os outros times contratando de gigantes europeus, né? E outra, essa contratação ajuda no marketing do clube, né? Sim, completamente. Pô, caiu na Copa do Brasil, que era um torneio que renderia 50 milhões ao finalista, caiu na Libertadores, São Paulo tem que tirar dinheiro de algum outro lugar. E essa camisa 10 aí também, né? Então. Já tá lá no site do clube, se você quiser comprar a camisa 10. Será que vai vender pouco? Anunciou, não deu 2 horas, compra a sua camisa 10 do Daniel Alves. Exatamente. Exatamente. O clube foi rápido e tem que ser assim mesmo, né? E ele chegou com um contrato de 3 anos, muito por conta do projeto dele de jogar a Copa do Mundo de 22 no Qatar. Então tem bastante tempo pro torcedor se apegar e gostar do Daniel Alves, então... Vai ser bom, tem um projeto bem longo, mas a gente levantou aqui na Gazeta Esportiva uma curiosidade negativa, né? Uma curiosidade que é mais para rival alfinetar torcedor do Tricolor, que foi basicamente, Daniel Alves, enquanto o São Paulo estava na seca de títulos desde 2012, ele ergueu somente 18 troféus. Gente, isso é um absurdo, sério. Absurdo. Eu fui conferir. Você não acreditou? Eu não sei quem fez a matéria aqui, mas eu fui conferir. Eu falei, não é possível, mas é verdade. É verdade, ganhou 18 títulos, caramba. É campeonato título. Italiano. Ele jogou na Juventus nessa época, ele jogou no Barcelona nessa época, no Sevilla nessa época, no Paris Saint-Germain. É, ele ganhou um pouco de tudo, né? Ele ganhou um pouco mas, de ó, tudo. Mas, vou confessar que jogando no São Paulo vai ser mais difícil, não vai ser tão fácil assim. É, tem uma pessoa que tá... Posso ler só esse comentário? Por favor. Porque tá bem na hora que a gente tá falando aqui, né? Olha só, quer ver, ó. O Moacir de Pádua falando, pela lógica, o Daniel Alves não vai mais ganhar títulos agora. Será que não pode ser um magnado no São Paulo que tava faltando? Eu espero que sim, né? Espero que sim. Eu torço pra isso. É, bom, quanto mais times competitivos no Brasil, melhor, que o campeonato fica mais legal até pra gente ver e comentar aqui pra você, né? Bom, o São Paulo que vai viver uma nova intertemporada, muito por conta do Atlético Paranaense estar jogando o campeonato. Copa Suruga. Lá no que Japão. É o campeão da Taça Sul-Americana. Contra o campeão japonês. Isso. Que vai rolar agora. Então não tem rodada para o São Paulo nesse final de semana, vai ter uma folguinha de 10 dias e só joga contra o Santos, dia 10. Exato. Daí tá treinando, né? Eu acho que uma coisa muito legal, assim,
claro, você perde o ritmo um pouco. O Cuca tá tentando colocar aí uns jogos treinos. São Paulo perdeu contra o Nacional na quarta, mas também é tá no percurso, né? Ali, eram as reservas. Acho legal porque, por exemplo, você não precisa exigir tanto de alguns jogadores que estão sentindo, né, a condição física. Então, por exemplo, o Volpi não vem treinando, mas ele não preocupa, por exemplo, pro clássico. É só uma questão de ele realmente se recuperar aí dessa fadiga muscular e tal. Dá tempo do Antony se recuperar, talvez. Pablo segue tratamento, não vai jogar contra o Santos, mas é importante também, né, continuar isso daí. O Anderson Martins voltou a treinar essa semana, também deve ser reforço. O William Farias e o Everton Felipe também trabalharam durante a semana, mas eu acho que eles não são opções assim que vão acabar entrando no time titular. E também tem o Lisiero, que ele está em transição junto com o Rojas. O Lisiero está mais avançado que o Rojas, mas a tendência é que os dois ainda não voltem contra o Santos. Será que Daniel Alves vai voltar contra o Santos? Eu tô com isso na minha cabeça, sabia? Eu acho que sim. Porque estrear num clássico contra o Santos, líder do campeonato, tem toda uma pressão, pode ser catastrófico, assim como pode ser perfeito, um ambiente perfeito para estrear um cara desses, né? É que o São Paulo ainda não noticiou quando que ele vai se apresentar. Tem muitos passos até a estreia dele, né? Tá curtindo as férias em Fortaleza, então é esperar os próximos passos aí, mas seria legal estrear num clássico logo de cara. Seria bem legal contra o líder. E em total condições também, né? Ele não tá parado nem nada, ele ficou parado nessa da Copa América para agora, mas provavelmente ele deve ter ficado... Né? Deve ter ficado treinando. E também é um cara que se cuida demais, pô. 36 anos, voltou de uma contusão no joelho e já voltou voando. Voando. É um cara que vai agregar demais. Bom, e falando de líder de campeonato, falar um pouco do Santos, que tá com 29 pontos na liderança, isolado. Acertou com mais dois reforços. Reforços, assim, interessantes. Eu não conheci os jogadores. Eu ia até perguntar pra vocês já tinham conhecimento dos dois? O Luan, sim. O Luan, ele jogou bastante no Brasil antes de ele sair daqui, né? Sim. Eu lembro mais dele na passagem que ele teve no Fluminense, mas foi uma passagem também meio... Se não me engano, ele jogou no Sport ou na Ponte Preta também. Ele jogou na Ponte. No Sport eu não lembro, mas na Ponte ele jogou. Mas assim, eu sei o básico do básico, né? Sim. Mas reza a lenda que ele foi bastante aprovado pelo São Paulo, porque ele é muito... como é que fala? Versátil. Ele joga de lateral volátil, e volante, vai vendo. Né? Eu ia falar volátil, mas não, é versátil. Ele jogou de lateral na base, jogou de meia lá na Bélgica, onde ele estava. Ele é zagueiro de formação, então assim, ele pode fazer muitas coisas. Isso aí é o São Paulo ele gosta disso. Gosta bastante disso. Ele que jogava no Bruges da Bélgica. E o outro reforço que a gente falou é o atacante Lucas Venuto, que estava jogando no Vancouver Whitecaps FC da MLS, Liga dos Estados Unidos. Estados Unidos, né, que tem uns times do Canadá, meio estranho esse campeonato. Umas coisas assim. Mas o Venuto, ele é, segundo apurou o nosso setorista aqui da Gazeta Esportiva, ele é muito rápido. Baixinho também, né? Ele tem 1,64. Exato, ele tem as mesmas características que o Soteldo. Então pode vir aí Pode vir uma dupla, será? Pode ser. Ou alguém pra irritar um pouco o Soteldo, pra ficar puxando ele pro banco. Pode ser. Será? Seria interessante. Eu não sei de qual lado que ele joga, mas imagina se ele jogar realmente, ter a capacidade de drible do Soteldo, jogar o Soteldo na esquerda e ele na direita. Se não jogar na direita, dá pra improvisar também. E começa a jogar. Coloca lá, gente. Porque pode dar um time bem legal esse time. Se for tudo que estão falando, pode ser muito interessante pro Santos. Além disso, o clube rejeitou uma proposta de empréstimo do Luiz Felipe, mais uma proposta de empréstimo do Luiz Felipe ao Internacional. Ele está sendo bem requisitado por vários times, já tinha registrado outras duas propostas, mas além dele, o clube pode perder o Jean Mota para o Al Ahly dos Emirados Árabes. Eu acho que os dois vão acabar ficando, porque o São Paulo já está meio bravo com a diretoria lá, pediu meio campista e até agora nada. Então acho que eles vão fazer um esforço para manter os dois jogadores. São Paulo, que falou um monte hoje na entrevista coletiva, saiu um monte de matéria lá no gazetesportivo.com, pode conferir. Ele que reclamou de reforços, mas sinceramente ele teve reforços para todas as posições do campo, contando com até os que já saíram. Se não me engano, foram 14 reforços, são bastante 14. Reforço. Que você acha dessas saídas, possíveis saídas? Eu acho que assim, na questão do Luiz Felipe, eu acho que o Santos não sentiria tanto, porque tem outros nomes ali, apesar de também estarem passando por sai ou fica, mas eu acho que o Jean Mota seria, apesar de não ser titular, né, ele perdeu espaço aí no Santos, mas eu acho que eu não venderia, nem emprestaria o Jean Mota nesse momento, não. A não ser que seja por um valor muito... Tem que valer muito a pena.
E ele é um cara que... ele é o Santos, né? Ele é um personagem do Santos, o torcedor gosta bastante dele, por mais que, como você falou, ele não esteja jogando. Ele é um cara que tá presente, né? Ele é um cara que faz brincadeira, que faz, que quando entra faz gol, né? Exato. O torcedor gosta dele. Bom, vai ser uma perda não só para o time, mas também para o torcedor. Tem mais comentários antes da gente passar? Tem vários aqui. A gente esqueceu de falar uma coisa. Não esqueceu, né? O pessoal já sabe, mas só reforçando. O Palmeiras conheceu o seu adversário da Libertadores ontem, quando Verdade. O Grêmio venceu aí, aplicou um carrão em cima do... Sim. E aí a chave do lado direito da Libertadores está completamente brasileira. Virou uma Copa do Brasil, né? Exatamente. E aí temos a confirmação de que a final vai ter um brasileiro, né? E na outra semifinal pode ter um Boca e River. E desse lado da chave pode ter um Grenal. Então imagina. É mesmo. Olha, pode ser bastante interessante. Qualquer jeito vai ser interessante. Essa Libertadores promete. É. Promete bastante. Exato. Olha só, vou ler então mais alguns aqui. O Japi Silva falando, o porquinho vai tremer. 3-0 Timão. Gostei do diminutivo. Pois é. O Pedro Nascimento, olha só, o Pedrão falando, Corinthians e Palmeiras serão 0-0 dos mais modorrentos. Um grande abraço. Vai falar que vai ser aquela coisa chata, eu não sei. Eu acho que não. Eu acho que é bem difícil. Por ser clássico e pela fase dos dois times. Pois é. Ó, o Carlos Eduardo falando aqui, eu sou palmeirense, mas vai ser 1-1. Aldo Borges falando, Corinthians 3-0 no Palmeiras. A Ivone, 2-0 do Palmeiras em cima do Corinthians. O Carlos de la Penha, Palmeiras 4-1. Caramba. O Carlos João Machado, Corinthians 1-0. Olha só, deixa eu ver, o Carlos João Machado também falando que é do Rio do Sul em Santa Catarina. Então um abraço. Também para o sul do país, falando que vai ser 1-0 para o Corinthians. É, aí o Daniel Levera falando assim, Gazeta, essa é fácil, vai dar Corinthians aí, né? É tá falando óbvio, aqui. Né? Como se o Francivan Rodrigues falando aqui, na lógica vai dar Corinthians, mas na prática vai dar Palmeiras. Foi filosófico esse comentário, eu gostei. Eu quero que ele desenvolva esse comentário, se você ainda estiver acompanhando. Francivan Rodrigues, por favor, desenvolva que nós gostamos do seu comentário. Gostamos do seu comentário. Ó, o José Rubem Belato falando, festa no chiqueiro, Palmeiras na cabeça, 3-1. E daí foi o Moacir falou aquela hora, pela lógica, o Daniel Alves não vai mais ganhar título. Sim. Aqui no São Paulo, né? O Francivan falando, camisa não importa, o que importa mesmo é que ele está de volta em alto nível, falando também. Exatamente. Do Daniel Alves. É, o Paulo Franco respondendo a nossa enquete, falando que vai dar Palmeiras. O Éder Chaves falando, Daniel também, o cara é campeão dos campeões. O Rucélio, lá de Sanharó, no Pernambuco, um abraço especial para ele, que está sempre com a gente, tá falando que vai gente. Ser Corinthians 2-1. E o José Alves, sempre carinhoso com a gente aqui também, então um abraço. São esses comentários. Enquanto você vai falando o resto aí, vou esperar a resposta do Francivan, se ele estiver aqui com a gente ainda. Beleza, esperamos sua resposta. Bom, acho que a gente deu uma passadinha por todos os times, né? Então, acho que a gente pode ir de memes. De memes. Memes, porque a semana é longa e eu venho aqui para trazer um pouco do que bombou na rede social toda sexta-feira. Começando pelo final de semana, tava rolando o Brasileirão, desculpa, torcedor tricolor. O São Paulo ganhou do Fluminense e uma foto viralizou bastante depois do dia do jogo, na segunda, no final do domingo para segunda, essa foto aí. Num dos gols, durante a comemoração, os jogadores foram em direção à arquibancada, mas... alguns jogadores pisaram no escudo do Fluminense e o fotógrafo, bem ligeiro, tirou a foto bem no momento que outros jogadores estavam separando e tirando os jogadores de cima do escudo. Eu gostei legal, muito, né? Dessa imagem. Eu achei bem que legal. Foi uma atitude muito legal. É o que a gente estava falando, né? De respeito, né? Sim. É bem legal isso daí. Mostra bastante respeito dos jogadores pelo outro time. E a parte mais legal é que você vê toda a molecada, todo o pessoal da base do São Paulo na foto, né? É verdade. Pra você ver que é uma nova safra que também... tá aprendendo a respeitar os quem outros. Quem toma a atitude de tirar eles, né? Principalmente é o Antony e o Raniel. Pô. É. Um tem 19 anos e o outro 21, o próximo disso. Bem mostra legal, um caminho legal, né? Porque mostra um pouco também fora do futebol, né? Sim, essa questão. Sim. Tomara que o país siga esse rumo aí de bastante respeito. Sim, esse é o rumo que a gente quer seguir. Bom, segunda-feira. Foi liberada a lista do FIFA The Best, aí eu separei o post bem na hora, que foi Cristiano, como é que fala o nome dele? De Jong, né? De Jong. Sei lá. De Ligt, Hazard, Harry Kane, Mané, Mbappé, Lionel Messi, Salah e Van Dijk. Primeiro eu queria levantar aqui o que vocês acharam dessa lista. O que chama atenção pra mim são três holandeses, né? É. Uma seleção que tá em Sim. queda, não foi para a Copa do Mundo. E ter três jogadores desse país aí é um negócio que... Inesperado, no mínimo. No mínimo. Mas eu achei que o De Ligt e o De Jong foi um pouco precipitado. Eles ainda Sim. são muito novos para uma temporada, já tá aí. Acho que podiam ter um pouquinho mais de calma com eles.
Muito foi criticado algumas faltas, né? Principalmente aqui no Brasil a falta do Alisson nessa lista. O Alisson que ganhou o melhor goleiro de tudo que ele disputou, basicamente ficou muitos, mais de 30 jogos sem tomar gol. E vieram algumas críticas bastante fortes no Twitter quanto a isso. Eu acho que rola até um preconceito com o goleiro, né? Então, é muito difícil a gente ver um goleiro no top 10 da FIFA e aí um tweet do Mundo da Bola que Harry Kane não fez nada durante a temporada e está no top 10 da FIFA. Concordo. Enquanto isso, Bernardo Silva e Alisson, que fizeram tudo e conquistaram títulos importantes, não estão. Tem coisas que não dá para entender. E o Harry Kane é situação parecida com o Neymar, pô. Sim. É um cara que joga muito, mas passou um tempo machucado. Lesionado e tá na lista. Pra falar a verdade, eu também não acreditei quando eu vi a primeira lista, porque eu não vi o post da FIFA. Aí eu entrei na página da FIFA oficial e quando eu vi, aí eu falei, caramba, o Harry Kane está aqui mesmo, não fez nada mesmo durante a temporada. Exato. Mas o Bernardo Silva também acha um pouco de exagero, eu vejo ele eu não concordo com isso, né? Eu concordo com o Alisson, não com o Bernardo Silva, não. Eu acho que é uma situação parecida com o De Ligt e com o De Jong, são dois caras precipitado, que fizeram uma boa temporada, mas calma ainda. Bom, e teve muita gente que ficou irritada com a lista e refez a lista colocando quem achasse que devia estar. O Palmeiras Mil Grau deixou a lista basicamente igual e no final só colocou o atacante que merecia estar ali. Borja. Na lista do The Best do FIFA. Com certeza é 100% da nação, acredito. Eu acho que é até uma unanimidade mundial. Eu também acho, não tem nem o que comentar. Entreguem as taças, por favor. Exato. Porque Borja é o salvador do Palmeiras. Falando nisso, Borja que fez gol, se machucou, voltou às graças da torcida finalmente e também na classificação contra o Godoy Cruz da Libertadores foi bastante assunto comentado nas redes sociais e também fizeram memes em homenagem ao nosso querido goleador colombiano que agora está quase virando o maior artilheiro da história do Palmeiras em Libertadores, né? Pois é. E aí fizeram quase um poema, uma homenagem. Vocês gostariam de interpretar ou eu leio? Eu vou ler. Por favor. Para o cego, Borja é a luz. Para o faminto, Borja é o pão. Para o sedento, Borja é a fonte. Para o enfermo, Borja é a cura. Para o prisioneiro, Borja é a liberdade. Para o mentiroso, Borja é a verdade. Para o viajante, Borja é o caminho. E para o palmeirense, Borja é o gol agora. Gente, tô emocionado. Lágrimas nos meus olhos agora, porque... Torcedor, ele é muito, muito empolgado, né? Tava criticando aos montes, aí fez dois golzinhos, acabou. É a melhor fase do mundo, né? É incrível isso. Eu como torcedora, quando meu time joga, eu sou assim também. Quase entregou o time, então. Não, eu não. Eu falei como torcedora, quando o meu time joga, eu sou assim. Eu torço pra Juventus. Tá certo. Quando o Cristiano Ronaldo faz gol, meu Deus do céu, fico empolgadíssimo. Ele vai ser o melhor do mundo. Vai? Vai. É verdade, a gente não deu palpite, né? Qual que é o seu palpite pro melhor do mundo? Van Dijk, eu acho que, por tudo que aconteceu na temporada, acho que vai ser o Cristiano Ronaldo também. Apesar de que eu não sou o maior fã do mundo dele, mas eu acho que vai ser ele. Bom, continuando, rolou também, além do jogo do Palmeiras, que teve bastante polêmica por causa do VAR, teve até jornal argentino provocando de novo, né, aqui os times brasileiros e o VAR, apesar de que a gente... falou bastante do VAR essa semana, a gente sabe que ele é bastante polêmico. O VAR rolou no jogo do Flamengo também com um pênalti e aí postaram só os pênaltis inexistentes online. Polêmica reverberando. Dá pra ver pela hora que foi postado bem na hora do pênalti do Flamengo, né? Que o jogo começou 9h30 e o pênalti foi aos 11 minutos, foi postado nos 14 minutos do primeiro tempo. O pessoal tá bastante crítico do VAR, tanto que... Ah, mas tem que ser, né, gente? Tem que ser. O negócio, essa tecnologia tá aí pra ajudar... Tá só atrapalhando, né? Quando acontece um negócio desse, você tem que falar mesmo. O ser humano erra, mas, pô, o VAR tá lá... Tudo bem que é comandado pelo ser humano. E eles vêm muitas vezes, hein? Exatamente. Eles vêm muitas vezes, aí chama o juiz pra ver de novo. Aí o juiz vê o Rafinha caindo pelo ar ali, né? Caindo de maduro. Caindo de maduro, ninguém gostou nele e dá o pênalti. Bom, difícil a gente também comentar. E, bom, passando os pênaltis, ontem teve anunciaram o Daniel Alves finalmente, o torcedor de São Paulo dormiu assim, feliz, bem feliz e amando tudo que está acontecendo, né? Acho que foi uma das, se não a maior contratação da história de São Paulo, uma das, né? Uma das, então, que vai ficar bastante marcado na história. Teve videozinho do São Paulo alguns memes logo depois da postagem que são impublicáveis. Não, a gente separou os que dá para postar aqui.
Porque teve bastante gente criticando também que agora, justamente o comentário que a gente leu, que agora o Daniel Alves não vai ganhar mais títulos, né? Não vai mais ser recordista. Não vai ser mais recordista, não, provavelmente. Vai ser. Bom, hoje também é uma data histórica para o futebol nacional, até que hoje fazem 60 anos do gol mais bonito da carreira do Pelé, o qual não tem gravação. Então o Santos postou uma animação do gol. Vocês conhecem o gol? Aquele contra a Suécia? Não, contra a Juventus. Ah, é verdade. 4-2, faz 60 anos, nenhum de nós era aqui, nem projeto. É, o Santos fez uma animação e vai passar aqui para vocês aí. O famoso gol dos três chapéus. A gente fica emocionada com essas coisas, sabia? Sim, e a animação não é lá das melhores, mas... Mas passa a sensação, passa, né? A sensação do que aconteceu. Um jogo histórico, chuva de chapéu, olha... Aí começa. 1, 2. E pra fechar, 1 no goleiro, né? Porque não é bobo nem nada. E o gol de cabeça. Esse gol de cabeça. O único registro que tem desse jogo é uma foto que foi capa do jornal, que é justamente da cabeçada dele. Então aqui, nossa homenagem prestada ao gol mais bonito da carreira do Pelé, que ninguém viu, né? Gostaria dizer, de ter visto. Todo mundo viu, mas não tem... É, não tem registro. Não tem registro. Né? Não, viu quem tava no estádio do Juventus, da Moca, né? Jogo histórico. E, bom, de memes por hoje é só. Por hoje é só. Agora a gente vai trazer o resultado da nossa enquete. Exato, mas antes do resultado... Ah, respondeu. Ele falou assim, ó. Porque é o seguinte, sempre o Corinthians leva melhor contra o Palmeiras. Mas, na minha opinião, dessa vez vai dar o Palmeiras. Ah, pelo contexto da partida da Palmeiras, mas pelo histórico... Corinthians. Exato. E só terminando aqui, o Fabrício Rafa brincando com a gente aqui também. O Borja nunca critiquei, é um mito. Esse é palmeirense, provavelmente um dos torcedores emocionados. Exato. Empolgados com a fase do Borja, que é dúvida para os jogos. Esperamos que ele se recupere e venha causar. Ele que causou no último jogo que ele jogou, né, contra o Corinthians. Exato. Bom, resultado da nossa enquete, a pergunta era quem vai ganhar o derby domingo? A gente fez o nosso palpite? Não, né? A gente falou mais ou menos, né? É. A Marina, bom, ficou em cima do muro. Eu fiquei em cima do muro, pensei que você não ia lembrar. Ó, lembrei porque o nosso público falou que o Palmeiras vai ganhar, 48% dos votos vão pro Palmeiras, 34% pro Corinthians, e uma galera em cima do muro que tá junto com você votou no empate, Marina. É. 18% das pessoas. Mas eu vou sair do em cima do vai muro. Vai sair do muro. Eu acho que vai dar Corinthians. Corinthians, contra o público. Contra o público. É, mais ou menos, né? Porque ficou bastante equilibrado. É. E você? Difícil, mas eu acho que dá Corinthians também. Corinthians? Eu vou no empate, eu vou ficar no muro, vai ser 1-1. O Borja vai entrar no segundo tempo e vai fazer um gol de cabeça. Olha só, essa eu printei também. Tentou? Quanto você acha que vai ser, Má? Eu? Acho que vai ser 1-0 Corinthians. Acho que vai ser 3-0 Corinthians. O quê? 3-0? Vou lá uma zebra aí. Eita. Assim, jogo histórico, pra virar histórico. Zoeira pra sempre. Falando em jogo histórico, quem quiser acompanhar também, tem 12 confrontos históricos de Palmeiras e Corinthians lá no site da Gazeta. Então dá uma olhadinha lá. Daí se de repente acontece isso aí, talvez entre na galeria, seja 13. Já é o 13º, né? Bom, a gente vai ficando por aqui. Foi um prazer estar com vocês. Já vou pedindo pra você curtir a nossa página no Facebook, se inscrever no nosso canal no YouTube, que a gente tá voltando pra lá amanhã. Tem show de bola pro jogo do Corinthians e do Palmeiras. A gente vai cobrir o clássico. Pode entrar com a gente sintoniza aqui no YouTube, no Facebook, no site gazetaesportiva.com, você consegue acompanhar. Bom, muito obrigado, Marina. Obrigada a você. Até a próxima semana. Bom final de semana pra vocês. E é isso aí. Bom clássico pra todos, né? Sim, bom clássico. Final de semana. Aproveitem aí. Tamo junto. É, e segunda-feira a gente volta pro YouTube Gazeta Esportiva, primeira edição também, falando de tudo sobre o clássico que rolou no final de semana, mais contratações, mais polêmicas. Vem acompanhar a gente, se inscreve. Muito obrigado, muito boa tarde, bom final de semana e tchau.